Olá, seja muito bem-vindo a este vídeo. Meu nome é Marcelino Araújo, deste canal Marketing Multinível, Renda Extra e Marketing Digital. Seja bem-vindo. Este vídeo é para as pessoas que gostam de marketing multinível, marketing de relacionamento, network marketing, marketing de rede, ok? É para os profissionais empreendedores do marketing de rede, marketing multinível e network marketing ou marketing de relacionamento. Seja bem-vindo a esta apresentação, será breve, você vai conhecer agora uma oportunidade de negócio acessível, produtos maravilhosos, produtos fantásticos, com preço super acessível e um plano fantástico, show de bola, que você vai se encantar com esse plano. Fique comigo nesse plano de negócio e até o final e você vai ver o que você vai achar desta empresa que eu vou lhe apresentar agora. Seja bem-vindo. Então vamos lá, seja bem-vindo a esta apresentação de negócios 3.0 da Acmel. Quem somos? Acmel é uma empresa distribuidora de cosméticos, nutracêuticos e alimentos funcionais. A Acmel foi fundada em 12 de outubro de 2019 sob o CNPJ 29679428, mil ao contrário, /94. A empresa é 100% brasileira, com sede administrativa na cidade de Araucária, Paraná. Expansão nacional. Estamos aptos a atender todo o território brasileiro. A Acmel está em constante processo de expansão. Acmel. Acmel é para mim mais que uma empresa. É minha missão de vida. Palavras de Celso Oliveira, fundador e CEO da Acmel, este senhor que aparece aqui na tela. Qual a nossa proposta? Apresentar um modelo de negócio inovador, proporcionando a você se tornar dono do seu próprio negócio e obter sua liberdade financeira, com baixo investimento, com resultados proporcionais à sua dedicação, com grande potencial de crescimento. A Acmel oferece soluções inovadoras para nossos afiliados, dentro de um formato financeiro simples e eficiente que atende à atual realidade econômica brasileira. Nosso diferencial: produtos concentrados de alta qualidade. A Acmel oferece a seus afiliados o que há de melhor no mercado brasileiro através de sua marca própria. A Acmel, ela comercializa produtos da área de alimentos funcionais, nutracêuticos e cosméticos. Produtos sensacionais. Posso dizer que é produto que se atende da cabeça aos pés, dos pés à cabeça. Produtos maravilhosos. Qualidade de vida e 5 formas de ganhos. Agora vamos para a parte dos ganhos, a parte que interessa, a parte que todo networker se interessa, todo empreendedor do marketing multinível se interessa em uma apresentação de plano. Então, são 5 formas de bônus que a Acmel lhe proporciona. Primeiro bônus é bônus de adesão, indicação direta. Bônus consumo inteligente, matriz. Bônus lucrativo, loja virtual. Venda direta, revenda, bônus revenda. E matriz global 3x7 com ganhos acumulados anualmente. É o 13º do empreendedor do marketing de rede que só a Acmel tem. É um bônus anual, acumulativo durante todo o ano e você recebe todo ano na matriz global 3x7. Vamos falar melhor sobre estes bônus, sobre estas bonificações. Primeira forma de ganho, bônus adesão, indicação direta. O associado ativo recebe R$ 25,00 de cada indicação direta ativa no consumo inteligente. Segunda forma de ganho, bônus consumo inteligente na matriz 10x7. Isso aqui é fantástico, isso aqui é sensacional. Veja esta matriz com 7 níveis de profundidade e lateralidade ilimitada. Mas temos aqui um projeto aqui de uma matriz com 10 pessoas, né? Um exemplo, né? De rede aqui com 10 no primeiro nível, estendendo-se até o 7º nível,
No primeiro nível, com 10 ativos, você recebe 7 de comissão e no total R$70. Isso aqui é bônus de consumo inteligente, bônus de ativação, ok? No segundo nível você ganha R$700, no terceiro 7 mil, no quarto nível 70 mil, no quinto nível 100 mil reais e no sexto nível 1 milhão de reais. Se a sua rede atingir o sétimo nível de ativos, você tem 10 milhões de reais. Isso é fora de série, isso é muito agressivo, isso é maravilhoso. É uma rede fantástica, é matemática pura e simples de atender e alcançar essas qualificações aqui para estas bonificações, ok? Essa é a segunda forma de bônus consumo inteligente. Terceira forma de ganho, bônus lucrativo da loja. Olha só, aqui outra matriz de 10x7, igualzinho, a mesma rede, os mesmos consultores da sua equipe. Porém, uma outra forma de bônus. Receba 13% distribuídos em 7 níveis das compras feitas na loja virtual de toda a sua rede de afiliados. E atenção, para receber o bônus da loja, é preciso estar ativo com uma compra mensal mínima de pelo menos R$100. É a compra mínima de R$100, tá? Você pode comprar muito mais, você pode revender, você pode ter lucros, mas com todo mundo comprando na sua loja, você tendo uma ativação mínima de R$100, você tem esse bônus aqui, ó. Primeiro nível com 10, R$30, terceiro nível 3 mil, quinto nível 100 mil, sexto nível 1 milhão de reais e sétimo nível 10 milhões de reais. Isso é top, isso é show de bola, isso é sensacional. Quarta forma de ganho, venda direta, é a revenda. Tenha lucros de até 100% revendendo os produtos Aquimel. Quinta forma de ganho, matriz global 3x7, da qual já falei no início, ok? Esses bônus é formado numa matriz de 3 até o sétimo nível. Essa é uma matriz 3x7, ou seja, só cabe 3 no seu primeiro nível. E vai duplicando isso até o sétimo nível, de modo que temos 3 no primeiro nível, 9 no segundo, 27 no terceiro, 81 no quarto, 243 pessoas no quinto, 729 pessoas no sexto e 2.187 pessoas completando o sétimo nível da matriz. E estes ganhos aqui é acumulado anualmente, que é fora os outros bônus, e você recebe então todo ano aqui, ó, exemplo. Nesse exemplo, tá? 3 no seu primeiro nível, 1,50. Pulando aqui para o quarto nível, 81. Pulando para o sexto nível, 364,50. No sétimo nível, 1.093,50. E no total, esse bônus da matriz global, 3x7, anual, R$1.697. Aquele 13º para você poder gastar à vontade aí no final de ano, ok? Beleza, vamos para frente. Como participar? E essa é a pergunta-chave que vocês devem estar querendo fazer, não é mesmo? Até aqui eu mostrei a empresa, mostrei os produtos, mostrei o plano, as formas de bônus, de ganho. Agora sim, pegue o link de cadastro com a pessoa que ele convidou para esta oportunidade. Neste caso, o meu link está abaixo desse vídeo, na descrição dele e também no primeiro comentário. Se você quiser vir ser um consultor Aquimel, seja bem-vindo. Deixo também meu WhatsApp na descrição do vídeo, para que você tiver dúvida, entre em contato comigo. Meu nome é Marcelino Araújo, eu sou um consultor Aquimel e vou te dar apoio e suporte para você saber como fazer o seu negócio próprio aqui na Aquimel, sendo um consultor de sucesso Aquimel, ok? Maravilha! Qual o investimento, Marcelino? Inicie com apenas R$70. Eu vou repetir, inicie com apenas R$70 em produtos à livre escolha na loja do consumo inteligente. Onde você já viu um plano numa empresa fantástica com produtos sensacionais, maravilhosos, por R$70 de início e de ativação mensal. Eis a oportunidade. Formas de pagamento. Através de cartão de crédito pelo PagSeguro. A compra pode ser parcelada no cartão de crédito aí pelo PagSeguro. Você pode também escolher pagar em boleto bancário. E também Pix, que é a moda do momento, é a moda atual. É quase que instantâneo, para não dizer é instantâneo, ok? Então aqui está as formas de você pagar os seus produtos na Aquimel. Através de PagSeguro com cartão de crédito, através de boleto e Pix, enviando o Pix para o CNPJ da empresa que se encontra aqui, 29679428000 /94, ok? E tem aqui também o suporte da Aquimel, o WhatsApp do suporte, para você entrar em contato, tirar suas dúvidas, tá certo? É isso aí. Logística, entregas via correios. Como eu disse, a sede da empresa está em Araucária, Paraná.
E aqui está a forma de entrega. Pedidos aprovados até segunda-feira, às 18 horas, será liberado na terça-feira. Pedido aprovado até quinta-feira, às 18 horas, será liberado na sexta-feira. Retirada na sede às terças e sextas-feiras, das 13 às 18 horas. Retirada na sede, para quem mora próximo da empresa aí no Paraná, em Araucária, das 13 às 18, às terças e sextas-feiras. Pedidos para envio por correio, o frete é calculado automaticamente na loja virtual. Retire seu pedido em um PAC, ponto Aquimel, de apoio ao consultor mais próximo de você. Os saques. Solicite seu saque no dia 1º de cada mês, sendo o saque mínimo de R$ 100 e com uma taxa de saque de R$ 5. A Aquimel, há mais de 2 anos, vem proporcionando renda, saúde e qualidade de vida a seus afiliados e clientes. Faça parte desta grande família você também. Aquimel, realizando bons negócios. Seja muito bem-vindo. Meu nome é Marcelino Araújo, deste canal Marketing Multinível, Renda Extra e Marketing Digital. Convido você a se inscrever neste canal. Deixe seu like, seu comentário, que me ajuda bastante. Tá ok? Dúvidas, meu WhatsApp na descrição do vídeo, junto com o link da apresentação deste negócio, da minha loja virtual, para você conhecer os produtos, fazer um pedido, se você quiser. Fique à vontade, ok? Obrigado por sua atenção. Procure a pessoa que mostrou esse vídeo. Peça o link para se cadastrar na Aquimel e ser um consultor e ter o seu negócio próprio de sucesso junto à Aquimel. Seja muito bem-vindo à minha equipe. Você que vai decidir entrar para este grande negócio pelo meu link de consultor que está aí abaixo, na descrição do vídeo e no primeiro comentário. Obrigado por sua atenção. Sucesso. Deus abençoe sua vida. Até o próximo vídeo e tchau!